8 semanas o rosto já tá ficando fino já. Já tá começando a passar uns dias de fome. Agora é hora boa. Não foi o que eu esperava. Não foi o que eu queria, mas foi bom. Queria chegar em 135, o máximo que eu cheguei foi 133. Eu tive bastante viagem para fazer no final do off, ali, as últimas 8 semanas de off. Isso me atrapalhou bastante. Mas pelo menos eu consegui consolidar, sabe, um peso para a fase da preparação agora mais alto do que era no último, na última preparação. Então, eu não subi tanto peso, mas se eu conseguir adicionar aí uns 2 kg no produto final, para mim já vai fazer bastante diferença, porque a intenção é não só adicionar volume, mas também trazer mais condicionamento, mais densidade, mais maturidade. Então, acredito que, por mais que eu não tenha atingido o meu objetivo do off, que era 135, eu consegui chegar perto ali e consegui manter isso por um bom tempo, o que eu acho que me proporcionou alguns ganhos. Aqui tem 350 de arroz, 250 de frango desfiado. Hoje a gente vai treinar posterior, glúteo e panturrilha. Eu tô treinando com o Fran, o argentino. Ele tá 3 semanas de competir. Então, os treinos estão bem puxados, sim. Alguns exercícios ele não consegue colocar a mesma carga, mas eu vou na minha carga, ele vai na dele, mas um sempre puxando o outro. Então, isso que é legal, que a gente vai se motivando e se incentivando. Quando treina dois atletas assim, na mesma pegada de competir, isso aí já é bem positivo. Então a gente vem desenvolvendo bem os treinos aí. Esses últimos dias eu fiz 6 dias de carbo baixo. Apesar de que o meu carbo baixo não é tão baixo assim, mas como eu vinha comendo bastante, eu já senti um pouco, sabe? Um pouco mais de cansado, de cansaço, um pouquinho mais de tempo para recuperar a musculatura. Mas esse é o sentimento da preparação, né? Não tem como fugir disso. Então enquanto não tá sentindo assim, tá errado. Ah, Braguinha, tem dia que é foda assim do pré-contos, tem dia que, por exemplo, dia de descanso, às vezes ele me deixa com uma refeição de carbo ou duas. Então é bem difícil, mas eu sei que no outro dia eu vou estar melhor ainda. Então me pego nesse pensamento, sabe? Pô, hoje vai ser difícil, mas mano, quanto mais difícil, melhor eu vou acordar amanhã. Então essa é a minha maneira de levar a preparação, sabe? E eu não gosto quando tá muito fácil, assim, sabe? Ah, porra, não tô sentindo fome, não tô cansado. Se não tá difícil, alguma coisa tá errado. Eu tenho isso desde o começo, sabe? Na verdade, a frase que a gente usava é: se tá fácil, tá errado, né? Então, é o que eu busco, assim, sabe? Realmente deixar a parada difícil, né? Então, pô, comer mais refeições de tilápia. São todos detalhes que parece besteira, fala, não, é proteína, pode ser frango, pode ser carne, mas no produto final dá diferença. Então, assim, e durante a preparação também. Então, hoje eu faço aí, em média, de 3 ou 4 refeições de tilápia. Faço uma de frango, uma de carne, uma de clara. Então, a digestão da tilápia é mais rápida, o tempo que eu passo fome no dia é maior comendo tilápia. Então, isso aí é uma maneira de tentar deixar a preparação ainda mais hard, tá ligado? Aí, um franguinho com arroz. Joga um vinagretezinho por cima. Braguinha, faz umas 3 semanas que eu não faço refeição livre. É o que eu tava falando com o Cris, né? A gente tem que chegar muito seco, tá ligado? Então eu não vou estar do tamanho do Big Ramy, do Nick Walker. Mas eu acredito que se eu chegar extremamente condicionado, eu consigo me sobressair por esse quesito, sabe? Tá bem condicionado, tá com uma linha bonita, fazendo a apresentação boa, pousando bem, harmonia, tudo isso também são critérios que são avaliados no fisiculturismo. Além de tentar colocar aí pelo menos uns 2 quilos a mais de massa muscular. Então, é o que ele falou, Rafa, tem que chegar seco no osso, sabe? Então, até eu que falei, Cris, você não acha que dá pra gente não fazer refeição livre? Ele falou, Rafa, você é um atleta que precisa de refeição livre.
Mas eu vou fazer uma preparação bem hard e a gente vai colocar quando realmente for necessário. Então, é o que tá acontecendo. Agora é fazer o bagulho na máxima. Cansado demais, eu sei que tá cá. Porque o meu corpo tá bem, tô comendo bem, tava treinando bem. Mano, eu tô vivendo um sonho aqui trabalhando com você. Aquele vídeo onde ficou animal, hein? Eita, o Patrick. Louco, louco. Já gostou? Começou, ele tá confiante. Essa é a pegada. É a mini flex aí, ó. Tá preparado pra competir, não? A gente vai mostrar por quê. Por que o mini flex? Na Fitbit, vai se foda. O Mini Flex trabalhando com o Brandinho. Não, não pode dar, não pode errar, mano. Combustível de bodybuilder, pô. Turbo diesel, é, mano. V8 aqui, ó. V8. Nice. Toma dois disso aqui, ó. Chacoalhei já. Logo é bom. Eu gostei. Mano, o nosso treino aqui, Braguinha, é o seguinte. É trilingue, tá ligado? A gente fala português, espanhol, inglês e portunhol. E portunhol, claro. Bom, isso aí, ó. Duas doses de vascular. É, sabor Red Window pra mim. O melhor até bom, agora. Melhor que o anterior. É o outro mais forte, mais amargo, né? Esse aqui é, caralho. Vou até tomar mais um. Gostou? Nos dias de carbo alto, tem uma dose a mais, nos dias de carbo baixo, só uma dose. Hoje vai ser só uma dose. Algo também que é interessante do Intrapump, eu mandei os componentes para o Patrick Tour, ele gostou muito. E agora já estou 3 semanas do campeonato, não, mas quando eu comecei a fazer meus dias baixo, carbo, eu estava tomando isso depois do treino. Como você proteína. Depois do treino, né? Junto com a proteína. É. E era bom, porque tira rápido, mano. Um carbo que o corpo absorve bem. Apesar dele ter os 3 tipos de carbo, é uma absorção fácil, né? É, já estamos no caminho. Estamos no caminho. Do Francesco. Tem que o meu estômago. Já com fome, que... né? Nossa senhora. Ah, eu acordei mano. Desesperado. Falei, meu Deus, deixa eu fazer meu cardio logo, porque eu preciso comer. Mas tipo assim, do que eu tava comendo, 50% do carbo mais ou menos. Aí dá uma diferença boa. Tipo, tem 4 refeições de carbo, tá ligado? A primeira dá 120 gramas de farinha de arroz, a segunda 300 gramas de macarrão, a terceira 350 de arroz e a quarta 250 de batata. Às vezes ele tira a quarta e deixa só 3, às vezes ele tira tudo e deixa só 1, depende do dia, depende da condição. Só que esses últimos dias, eu tinha feito uns 6 dias de carbo baixo, ele fez um dia de carbo um pouco mais alto. E aí, no outro dia, meu peso caiu. Claro, seu metabolismo tá menos acelerado. É. Você aconteceu o mesmo que eu. Coloca um pouquinho mais do carbo baixo e já começa a mudar muito. O metabolismo acelera, começa a ter fome. Vamos! 8. Sigo, 9, sigo. Vamos, Rafa. 10, sigo, 5. 5, 1. 2. Vamos. 3. Isso, não apressura. 4. 5, nice.
Vem, ó, pula. 6, isso. 7, 8. Vamos, aguenta mais. 9, isso. Deu duas. Mais uma. Isso. Ah! Duas. Bora. Yep! Vamos. Dois. Vamos. Três. Sim. Bora. Quatro. Vamos. Cinco. Mais uma. Bora. Seis. Cinco. Vem. Seis. Sem ritmo, Rafa. Sete. Oito. Nove. 10, 11, vamos 15, 12, 13, 14, 15. Tá leve. Seu posterior. Tem vida. Ali atrás. Tá. Tem vida. Tem vida. Essa é a ideia. Posterior fale. Tô tentando trilhinho. Tirar o CPF dele agora. Tá difícil. Only fans. Depois do passaporte, mas. Vamos devagar. Vai ter que sacar uma passagem pra cada coisa. Focus. Vai. Um. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. 7, nice, solo, 8, 9, 5, 1, 2, vamos, 3, isso, 4, mais um, nice. Você fica aí, eu vou bater. 3, vai, 1, boa, 2, todas iguais. 3, isso, 4, sem prisa, 5, 6, 7, vamos, 8, 2, bem Rafa, bem, mais uma, ritmo, 3, 4, 5, sigo, 6, sigo, 7, vamos, agora sim, 8, 9, 10, ah. 12 boas, bicho. Mas todas boas. Vai. Isso, 2, 3, 4, isso, 5. 6, 7, vem, 8, 9, nice, 10, 11, 12, Descansa assim. Se você não volta aqui, fica até a tensão ali. É mais difícil de controlar a lombar. Tem que conectar bastante para não deixar o peso na lombar. Muda o tempo, mano. Tensão. Oh. Isso. Dois. Nice.
4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 9, 10. Não tem comparação com nada o que eu fiz na minha vida. Ela estava vendo importante aqui para mim ter a possibilidade de trabalhar com ela, ficar perto dela, aprender dela. E sabe o respeito que eu tenho por ela e também eu tento demonstrar todos os dias aqui na academia que eu sou seu parceiro do treino, sempre. Um parceiro de treino na pegada de competir. Pra todos os dias dar o máximo dele aqui, 100%. Não tem um dia que ele não sai daqui cansado, que faz eu me cansar também. Então acho que é isso, um puxando o outro. Essa é a ideia. Todos em busca de evoluir, em busca da vitória. Eu acho que o mais importante é ter essa sede de vitória, sabe? O atleta que não tem isso, ele não vai dar o 100%. E o Fran tem isso, eu tenho isso. E a gente tá dando 100% aqui todos os dias. Trabalha muito na mentalidade também, não só no esforço do treino, tá? Conversando muito durante o dia, o que vai fazer amanhã, como quer que a gente faz durante a semana. E o que a gente faz, o que a gente fala, a gente faz. Só. Bora! Bora! Ó o grandinho!
3, 4, 5, 6, vamos! 7, 3, 1, vem! 2, vem! Up! Segredo, deixa eu ver aqui, 250 de arroz, bicho. Eu tô fazendo mais comida direto agora, eu uso, como eu tenho a minha primeira refeição já é com whey. E tem dia que ele coloca uma refeição intermediária de whey de novo. Aí depois do treino já põe logo comida direto, tá ligado? Não, depois dessa eu tenho mais uma com carbo, você fala? Mas essa aqui é a última com carbo hoje. Eu já deixei pra treinar um pouco mais tarde, então eu tô treinando. Essa daqui é minha quarta refeição. Normalmente eu treino depois da segunda. Então essa aqui é minha quarta refeição hoje, depois dessa eu tenho mais duas, que é só proteína e só, e vento. Aí se quiser, eu coloco legumes e tal, pra dar uma saciedade, pra cair na ilusão de que tá comendo bastante. Não, mesmo que não é tanta comida, ainda cai muito pra fora do prato, tá ligado? Coisa de bodybuilder. Ah, isso aí, Braguinha. Estamos aí há 8 semanas do Mr. Olímpia, cara. Ah, muito foda, né, mano? É uma sensação de... Tô chegando onde eu almejei, tá ligado? Então, todo esse tempo trabalhando em prol de algo que hoje eu vou vivenciar isso. Você entende? É só... E o mais foda é que eu sei que é só o primeiro passo, tá ligado? Então tem muita coisa ainda pra acontecer, tem muitos anos de Mr. Olímpia pra participar e muitos shows profissional ainda pra ganhar, pra competir. Então é apenas mais um passo dentro de tudo aquilo que eu almejava lá atrás, tá ligado? Então isso é muito foda, porque você se sente realizando um objetivo, realizando um sonho. Quando você realiza um sonho, conquista um objetivo, você se sente ainda mais motivado, se sente ainda mais capaz de fazer qualquer coisa que você queira na vida, tá ligado? Então, ir para o Mr. Olímpia hoje significa muito para mim, porque são anos trabalhando por esse momento e eu planejei que até os meus 29 anos eu tinha que estar competindo no Mr. Olímpia pela primeira vez. Esse sempre foi o meu plano desde o início, mas quando eu estreiei na Liga Profissional aos 24 anos, eu tentei conquistar minha vaga, lógico, mas a minha ideia era o quê? Me inserir na liga profissional. Então todos esses anos que eu vim bater no segundo, terceiro, quarto, segundo, tá ligado? Peguei todas as posições já, de segundo a sétimo. Então, mas em todos os campeonatos eu sempre fui no primeiro confronto e sempre depois do campeonato as pessoas dos Estados Unidos falaram muito de mim. Então essa era a minha ideia, tá ligado? Me inserir, me introduzir no mercado, mostrar para os entusiastas do fisiculturismo, para os experts do fisiculturismo, que eu estava chegando. E um dia ia chegar, e esse dia está chegando, tá ligado? Eu vou estar lá no Mr. Olímpia agora, e eu quero mais uma vez fazer um trabalho para impressionar e sair do Mr. Olímpia com as pessoas falando: o Rafael vai ser Mr. Olímpia um dia. Então essa é a minha meta, tá ligado? É sair de lá e plantar essa sementinha na cabeça dos árbitros, na cabeça das pessoas, pra eles saberem que, mano, não, ele realmente vai ser Mr. Olímpia um dia. Então, esse é o meu trabalho. Pra isso que eu acordo e trabalho todos os dias. Ah, é, né, Braguinho? É, quando você se insere no meio, assim, você vai competir. Eu já competi com o Steve, me arbitrando, competi com o Tyler, com o Tamer, com a Sandy, com todos os principais árbitros do Mr. Olímpia. Então, a cada campeonato, eles vão percebendo a sua evolução. Né, vão, eles acompanham, eles seguem a gente na rede social e eles veem o trabalho que cada atleta vem desempenhando dentro do meio,
tá ligado? Então você ser um campeão do Mr. Olympia hoje não é só você ser um campeão, é o que você faz com esse título, o quanto você agrega pro esporte, tá ligado? Não só do Mr. Olympia, qualquer show profissional, quando você ganha um show profissional, você é um dos representantes máximo do esporte. Então o que você faz com isso? Você quer ser só um campeão ou você quer inspirar outras pessoas a serem campeões também? Você quer inspirar outras pessoas a serem adeptos do esporte, tá ligado? Então é isso que a gente vem fazendo. Aqui no Brasil vem se desenvolvendo muito, né? O esporte vem crescendo demais. Eu acho que todo esse trabalho que vem sendo feito na mídia por todos os atletas, por todas as pessoas que estão envolvidas dentro do fisiculturismo, vem alavancando o nosso esporte para um outro patamar, tá ligado? Então, essa é a minha missão, não só ser um campeão, mas também alavancar o esporte, trazer mais adeptos ao esporte. Então, você pega, por exemplo, esse final de semana vai ter o UFC. 99% das pessoas que assistem o UFC não são atletas de luta, tá ligado? São telespectadores que gostam do esporte. Então, o meu sonho é um dia isso acontecer. Um dia passar o Mr. Olympia na televisão e tá todo mundo parado para assistir os atletas brasileiros competir, tá ligado? A gente tá muito próximo de fazer isso acontecer. Então, é continuar trabalhando, continuar fazendo o nosso máximo e mostrar que o Brasil vai chegar e um dia vai ser top 1 do mundo. E você? Ah, é. Só na última semana só que dá uma regulada. Mas ele nunca zera meu sódio, sabe? Ele abaixa assim pra 3 gramas, 4 gramas, que ainda é sal pra caramba. Quando eu tiro sal, quando eu tiro água, meu corpo fica muito depletado, tá ligado? Fica bem seco, mas fica meio depletado. Então ele tem um equilíbrio grande para manter o músculo cheio e com a água e sem água extracelular, né?